Assim como no final do ano, em véspera de carnaval, os hemocentros de todo o Brasil também abrem em horário especial. E o hemocentro aqui de Vilhena não é diferente. Eu estou aqui com a Michele Toledo, que é assistente social, e vai nos explicar o porquê desses horários especiais em época de carnaval e quais são os Nesse horários. período de carnaval, a gente tem uma demanda muito maior de sangue. Inclusive, a gente está com uma urgência do O negativo. Então, aquelas pessoas que estiverem aí assistindo o programa e puderem comparecer. Ontem a gente trabalhou à noite, a gente vai trabalhar na segunda-feira, quarta-feira à tarde. Os hemocentros de todo o estado também vão trabalhar no sábado, amanhã. Nós antecipamos o nosso sábado, mas assim, hoje a gente vai estender o nosso horário até 1h30. Então, assim, as pessoas que estiverem assistindo e puderem comparecer, todos os tipos sanguíneos, mas a nossa urgência é de O negativo. Vai acontecer em Porto Velho, na quarta-feira, um mutirão de cirurgias infantis, né, lábio leporino. E assim, por uma precaução, a gente vai estar coletando esse O negativo e os nossos estoques estão baixíssimos de O negativo. Para quem quiser fazer uma doação, o que é preciso fazer? Então, primeiro está disposto a salvar a vida de alguém e depois está bem de saúde, né? Como que eu sei se eu estou bem de saúde? Se eu não tenho nenhuma doença, não estou em tratamento médico, dormi no mínimo 6 horas a noite anterior, ingeri bastante líquido, ter acima de 50 quilos. Ao contrário do que as pessoas pensam, para doar sangue você não pode estar em jejum, né? Você tem que somente evitar alimentação gordurosa, mas pode vir alimentado. Se porventura estiver no trabalho, estiver passando pelo hemocentro, não almoçou, não tomou café, não tem problema, porque a gente tem o pré-lanche. Então, assim, não ter feito tatuagem recentemente, né? O intervalo entre tatuagem, maquiagem definitiva, acupuntura é de 12 meses. Então, se você está se sentindo bem, não tem conhecimento de nenhuma doença, está disposto a salvar a vida de alguém, a gente precisa muito da sua ajuda.